MadeirasDemolição.com, maior loja de fábrica e outlet móveis rústicos do Brasil. Dia 22 de março, já anota na agenda. 22 de março, no domingo, a gente vai estar aberto. É o último dia do saldo do Mega Outlet. Dá uma olhada no tamanho da loja. Sem imaginar. Tudo isso pronto entrega. A gente faz sob medida. Boa. Facilita o pagamento. Você está procurando móveis rústicos? Vem pra cá que é mais uma oportunidade que você não pode perder. O que você vai encontrar? Mesa de 1,80m por R$790. É loucura. Essa mesa é toda em madeira maciça. Gente. Tem jogo de banco. Vou mostrar. Olha que legal esse jogo de banco. Você as pode três compor. Peças. Legal. R$939 agora. As três peças? As três peças. R$939. E mais o carrinho. Olha o carrinho de churrasqueira. R$289. Gente, é loucura. Então aproveita. Uma perto de você. Saldo do Mega Outlet. Entra lá no site madeirademolição.com. Outlet São Paulo, Campinas, Mogi das Cruzes e Curitiba. Vem pra cá, é dia saldo 22. Do Mega. É o último dia. Estamos aqui te esperando.